da Zemas pelos 28 anos. Parabéns, Recanto da Zemas. Parabéns, Recanto, pelos seus 28 anos. Parabéns, Recanto, pelos seus 28 anos. Parabéns, Recanto da Zemas, pelos seus 28 anos. Parabéns, Recanto da Zemas, pelos seus 28 anos. Parabéns, Recanto. Parabéns, Recanto das Emas, pelos seus 28 anos. Vamos juntos construir uma cidade cada vez melhor.